muitas pessoas que se sentam a ver, há pessoas que passam. Normalmente eu faço um alinhamento mental e vou tocando, pronto, aquilo que sei, aquilo que realmente gosto, e de uma forma geral as pessoas aderem muito bem à música que toco e gostam. Eu toco um repertório diferente também daquele que a maioria das pessoas está habituada a ouvir, ainda por cima associada à concertina. Eu gosto muito de tocar na zona das valsas, música francesa, também toco algumas portuguesas. Eu só toco sanfona e concertina e descobri, depois de chegar cá a Coimbra, que realmente gostava de tocar. Inicialmente comecei por tocar sanfona. A sanfona é um instrumento muito pouco usual cá em Portugal. Só há uma pessoa que constrói sanfonas, que é o Fernando Meireles, que também foi o construtor da concertina que eu toco. Uma sanfona demora-me 4 meses a fazer. De todos os instrumentos que eu faço, este será o mais emblemático. Isto é uma sanfona. No fundo, a sanfona o que é? Será um violino mecânico. Tem uma roda que, quando posta em movimento com a manivela, roça nas cordas e produz a vibração. Depois, a melodia é feita por diminuir ou aumentar o comprimento da corda, que é feito através deste teclado. Quando a corda é pressionada, a corda é dividida em tamanho, que dá a nota correspondente. Depois tem um sistema de bordões que funciona como nas gaitas de foles, dá um bordão contínuo. E eu, a dada altura, resolvi ir ter com esse senhor que estava a tocar sanfona e experimentar. Tocar na rua é totalmente diferente de tocar em palco. Nós, quando tocamos em palco, temos um público-alvo, normalmente com um determinado tipo de características e com um determinado tipo, talvez, de opinião. A pessoa já sabe o que vai ver, nós também já sabemos com o que contamos. Tocar na rua, temos o contacto visual direto com as pessoas e nunca sabemos com o que podemos contar, mas de uma forma geral as pessoas gostam. O
No entanto, sempre gostei muito de dança contemporânea, é um hobby, vá lá, gosto muito de ver dançar e de dançar. E houve uma vez que eu, quando dei por mim, estava a tocar e atrás de mim estavam um pai e três casais a dançar e senti-me, sei lá, numa praça de Paris ou qualquer coisa do género. Foi muito bom para eles e para mim, pronto, porque não estou propriamente aqui a vender pipocas, nem peixe, nem pão para consumo próprio. Estou a dar de mim aos outros e claro que nem todos os dias, há dias em que nós estamos bem, mais bem dispostos, outros dias em que não estamos tão bem, mas realmente tocar na rua também me faz abstrair um pouco de tudo aquilo que não possa estar tão bem nas nossas vidas, porque todos nós temos os nossos momentos. Aquelas polcas, as mazurcas, que é uma espécie de valsa mais calma. Por exemplo, esta última música que eu toquei era uma mazurca, mas as minhas influências são mais francesas e por aí. Normalmente, quem toca acordeão não toca concertina, porque embora sejam dois instrumentos que fisicamente são muito parecidos, são totalmente diferentes. Quando se toca concertina, há mais a necessidade de abrir e fechar o fole, porque, por exemplo, se eu carrego numa tecla a fechar, dá uma nota, se eu carrego na mesma tecla a abrir, dá uma nota totalmente diferente na concertina. No acordeão, não. Na mesma tecla a abrir e a fechar, dá a mesma nota. Foi por iniciativa e foi por dois amigos também que me incentivaram, e eu até na altura achei um pouco cómica e engraçada a ideia, mas o que é certo é que uma vez resolvi vir experimentar e só toquei 2 horas e compensou muito, tanto pela alegria que as pessoas demonstraram pela minha atitude, como em termos monetários também foi gratificante. E desde então, sempre que está a solo, gosto de tocar na base.